2024, São José dos Campos completa 257 anos. E o Entrevistas, é claro, não poderia ficar de fora dessa festa. Nós preparamos um programa especial para você que acompanha o Entrevistas. Separamos trechos de alguns programas de algumas pessoas que já passaram por aqui. Você acompanha agora. Entrevistado dessa temporada foi Zezinho Frige. O ex-atleta nasceu e cresceu aqui em São José dos Campos. E eu era considerado os melhores jogadores do clube, certo? Então, aí teve um jogo à noite e eu já tinha casado de manhã. Naquela época você casava de manhã, mas não ia dormir junto, não. Aí você tem que esperar o outro dia para ir para a lua de mel. E aí fui jogar, nós ganhamos jogo de 4 a 0. E nesse jogo nós jogamos, teve 4 Frige, nós ganhamos de 4 a 0. Eu ganhei a bola do jogo. E essa bola eu dei para ela no outro dia de manhã. E ela me deu de presente 4 maravilhosos filhos. 4 filhos de um casamento que... da sua mulher, do amor da sua vida. Zezinho, quando você deu essa bola para ela, encerrou a... vida de jogador ou não? Continuou? Como que ficou? Não, porque ainda eu casei em 64, ainda joguei pelo São José, campeão da terceira ainda. Aí fui campeão do futebol de salão, fui campeão 3 vezes, pelo estadual, pela associação. Todos os títulos que a associação ganhou no futebol de salão eu tive presente. E depois joguei dois anos na seleção paulista, vice-campeão brasileiro 2 vezes. Mas não ganhei dinheiro com esporte, não. E foi pelo São José. No São José, fomos campeão da terceira. E eu cheguei a jogar também a Copa do Vale por Caçapava. Outra joseense raiz é a jornalista Eloá Maria, que lembra com carinho da sua infância aqui na cidade. Olha, a minha infância em São José foi muito gostosa. Eu sou da Zona Norte, nasci no bairro de Santana, mas a minha família, originalmente, é do bairro do Buquirinha até Monteiro Lobato, que chamava-se Buquira Grande. Ou seja, nós estávamos aos pés da Mantiqueira sempre. E foi uma infância gostosa, uma infância sem perigo, uma infância sem violência, uma infância onde criança podia brincar e conviver com os meus irmãos, os meus pais e os meus 84 primos de primeiro grau. 84. Hoje em dia é difícil imaginar, né, uma família tão grande. Eu fico imaginando no Natal, na Páscoa, como que eram essas festas? Olha, a gente nunca conseguia reunir todo mundo, porque 84 primos de primeiro grau, filho de irmãos do papai e irmãos da mamãe. Eles são os filhos mais novos. A minha mãe é 18ª gravidez da minha avó. Então, eu, quando nasci, eu tinha primos adultos, eu tinha primos que já eram pais, né? E a gente nunca se reuniu todos. A gente reuniu um pouco com a família do meu pai, um pouco com a família da minha mãe, mas era sempre muita gente. E uma família que sempre gostou muito de festa. Isso que é gostoso, né? É. Falando em família, eu ouvi dizer que você é meio parente do Cassiano Ricardo, é verdade essa história? Não, não é. Ou é fofoca de bastidores? Não é. Na verdade, o meu avô, o Chico Pinto, ele era contemporâneo de Cassiano Ricardo. Eles nasceram no mesmo ano e na mesma região da cidade. Então, eles se conheciam, eles se conversavam, eles eram jovens juntos, mas não há grau de parentesco. A gente era amigo, família amiga, né? E o que, que se falava de Cassiano Ricardo naquela época? Olha, não falava muita coisa, né? Ele era um jovem que gostava de escrever. Ele era um jovem poeta, mas ele não tinha a notoriedade que ele veio a ter mais tarde, entendeu? Para nós, ele era um amigo, porque ele não tirava leite, não pegava na enxada. Ele era um homem das letras, né? Então, claro que ele era diferente, mas que bom que nós tínhamos um amigo como Cassiano Ricardo, né? E por falar em Cassiano Ricardo, outro filho de São José que passou por aqui foi o jornalista Júlio Ottoboni, especialista no poeta joseense.
Você começou a ler as obras de Cassiano e Ricardo com um presente que seu pai te deu, né? Ele te deu uma coletânea, foi não, foi, não foi nem um presente. Meu pai foi uma imposição. Meu pai puxou uma... meu pai tinha uma biblioteca grande em casa e tal, e puxou uma coletânea do Mário Chami, e eu era adolescente. E falou para ele, me entregou, falou assim, você tem obrigação de conhecer a obra do seu conterrâneo. Quando você recebeu essa obra, você foi aquele adolescente rebelde, não, eu não vou ler isso? Não, leu com carinho? Eu peguei e comecei, dei uma olhada, eu tinha o interesse para... Houve uma empatia. É, eu já tinha uma afeição por livro, tal. Eu sempre via meu pai ler muito, né? A minha mãe foi professora, né, da rede pública. E quando eu começo a ler, eu começo a ver histórias que meu avô contava, né? Com o elefante que fugiu do circo, né? Que passou correndo aqui pela Rua 15, que é verdade isso. E é muita coisa. Se ele não gostasse da cidade, como que ele escreveria tanto sobre a cidade? E aí é exatamente, né? isso que eu mostro, na Flauta que Me Roubaram. Que não tem como, não tinha como ficar alimentando essa bobagem. Agora, Júlio, além dessa bobagem, que ele não gostava de São José, haviam outros mitos sobre Cassiano e Ricardo, né? Teve algum? Teve outro, absurdo, falar que ele era fascista. Isso é um absurdo, assim, é pessoa que não conhece nem a história do Cassiano e não conhece muito menos a história do Brasil. E não era. Ele é o primeiro a criar um movimento antifascista no Brasil. E ele falava que todo o livro dele ele tinha alguma referência a São José. E eu fui, comecei a ler toda a obra. Mas não é só de joseense que é formada a nossa cidade. A folclorista Ângela Savastano, que ajuda a divulgar o nome de São José para o mundo todo, foi entrevistada aqui no nosso programa e falou sobre a chegada dela aqui na cidade na época da fase sanatorial e da dificuldade que ela teve em se adaptar à nova vida. Quando você chegou de trem aqui em São José, qual foi a sua primeira impressão? Foi a primeira surpresa, né? Porque quando o trem foi se aproximando, que eu não sei que pedaço da linha, eu vi que os outros passageiros tiravam lenço e botavam no rosto assim. E eu estranhei aquela atitude e perguntei para minha irmã, que é mais velha do que eu, o que está acontecendo? Ela falou, não, isso é porque nós estamos chegando em São José e as pessoas não querem respirar o ar de São José por causa da tuberculose. Então já foi um baque. Um baque. Porque o assunto tuberculose, não era tratado desse jeito lá na minha casa. Minha mãe tinha um irmão tuberculoso que acompanhava aqui tudo. Então não era assim, com tanto preconceito e medo da tuberculose, né? Então assim que eu cheguei, minha mãe já tinha alugado uma casa com dificuldade, porque aqui não havia essa possibilidade de alugar muita casa, porque as casas vagas eram ocupadas por pensões de doentes, porque eram poucos os sanatórios que tinha aqui. Tinha o sanatório Cuidora, o sanatório Vicentino Aranha e o sanatório Ezra, que era dos judeus. E o resto tudo era pensão. Então as casas grandes que eram construídas antigamente abrigavam os que não iam para o sanatório, que eram as pensões de tuberculose. Agora, Ângela, depois que você chegou em São José, se adaptou, teve que ir para a escola. Como que foi a reação dos seus colegas com o sotaque carioca, que era totalmente diferente? Eles estranharam o seu sotaque e você estranhou mais ainda o nosso, né? Eu estranhei tudo em São José, né? Até a casa onde minha mãe alugou, que era completamente diferente da minha casa no Rio de Janeiro, e chovia dentro, né? Aquele negócio de bacinha, todo mundo sabe põe quando chove. E no dia seguinte que eu levantei para ir para a escola, a tal da neblina de São José. Ah, então antes dela se dar conta do sotaque dos colegas, a primeira coisa... Verdade que parece que apareceu lá na escola de bota, de agasalho? Eu pensei que aquilo fosse durar o dia inteiro. Aí me agasalhei com galocha, com cachecol, com guarda-chuva, até guarda-chuva levei. Imagina um carioca chegando na escola com a neblina toda agasalhada e de guarda-chuva. De guarda-chuva ainda. Então eu já chamei atenção quando cheguei lá. As meninas me olhavam assim,
umas perguntas, de onde você veio? Quem é você? Eu falei, não podia falar também, porque falava todo mundo já ficava prestando atenção. Mas meu choque maior na língua foi quando os professores chegavam, né? Meus professores, que eu amei tanto, foram tão importantes na minha vida, mas falavam do modo do joseense falar, né? Eu me lembro do professor Jorginho, que era professor de geografia, ele disse, o sol, o verde das árvores, tudo aquilo, esse R que não me soava muito bem. Aí eu falei, fala tudo errado. Aí quando eu voltei para casa, falei, mamãe, meus professores são horríveis, eles falam tudo errado. Ele falou, mamãe, minha filha, não é errado, é a pronúncia do joseense que é assim. E depois eu fui me adaptando, agora não vejo diferença nenhuma na fala. E eu abracei São José, né? Que chegasse com 14 anos e viver até os meus 90 e tantos anos aqui, eu me adaptei, sou joseense, tenho diploma de joseense, né? Que eu recebi da prefeitura. Então, sou feliz da vida e amo São José. Você está gostando da entrevista? Então, não saia daí, que daqui a pouquinho tem muito mais. De volta com entrevistas. Hoje você acompanha o especial 257 anos de São José dos Campos. São José dos Campos, por muitas vezes, é conhecida como terra de forasteiros. E entre eles, o professor de história Edu Paiotti participou aqui do Entrevistas. Ele é tão apaixonado por nossa cidade que conhece São José melhor do que muitos joseenses. Falando de história de São José, você tem muita história para contar, né? Você veio aqui, não tinha nem asfalto, as vaquinhas passavam pela cidade. Os cavalos passavam pela Rua 15. Como que era a Rua 15 na época? Então, era uma coisa... Bom, eu também vim de uma cidade menor, um distrito de Taubaté, né? Eu vim de Quiririm, né? Meu pai era produtor de carvão vegetal, etc. Aí cheguei aqui em São José. Para mim, São José com 30 mil habitantes, 1951. Para a gente comparar agora, são quantos habitantes? A última vez 700, tinha mais 600. 750, quase. Muita diferença. Conclusão. Mas o João Cursino era aquele, porque tinha o João Cursino, tinha o Olavo Bilac e tinha o colégio, o Instituto São José. Né? Então, a burguesia, entre aspas, ia para o Instituto São José, né? As mocinhas. O resto não. Os demais jovens, vamos dizer assim, o João Cursino era uma escola realmente, muito boa, muito boa. Os professores eram exigentes e havia aquela liberdade do professor também, né, Vanessa? Mas a cidade, você veja, né? O Jardim Paulista estava recém-inaugurado. Havia aquela descida ali, e o canal agora era lava-pés, porque sempre o pessoal que vinha lá da região, mesmo antes do Jardim Paulista, eles vinham descalço. Chegava ali, sentava na beira do riacho, lavava o pé e botava o sapato para subir para a cidade. Era por barro. O lava-pé, não tenha dúvida. A empresa de ônibus era uma coisa assim fantástica, porque os ônibus não eram tão novos e, eventualmente, você veja, eu morava na Vila Ema, vamos dizer assim. O ônibus vinha pela 9 de julho, ainda, né, vamos dizer, de terra, passava, ia subir a Vila Ema, descia, não tinha ligação ainda com o Jardim América, a rua ali da Vila Ema terminava na igrejinha. Aí ele dava a volta, aí ele ia para o CTA, aí do CTA entrava na Nelson Dávila para chegar na cidade. Construção do CTA foi um marco também, né? Também, né? E coincidiu. Foi em 1951 por aí que começou essa ideia que Oscar Niemeyer, etc, etc, etc. Mas, eventualmente, o ônibus quebrava.
Aí o motorista, muito assim, humano, falou assim, olha, o pessoal pode dar uma empurradinha. E os passageiros tinham que empurrar o ônibus. Os rapazes, especialmente. É muito interessante isso, né? Mas, ao mesmo tempo, todo aquele negócio, havia uma rixa Santana com o pessoal da cidade, pepepe, sabe? Aquele negócio, os rapazes da cidade não podiam descer até Santana porque eles brigavam. Porque ia lá conquistar as meninas, etc, etc. Mas eu fiquei sabendo também que ali na rua Pareibuna tinha uma turma de briguento. Tinha, mas ao mesmo tempo, como São José ainda estava naquela fase sanatorial no auge, não, tinha inúmeras pensões ali na Pareibuna, horríveis pensões, sabe? E aqui em São José, o Victor Schuster fala no livro dele, A Terra dos Miquins, ele fala, havia muita gente que vivia de fazer marmita e vender marmita. Então, havia uma quantidade enorme, mas também havia uma outra coisa. Por exemplo, a Demar de Barros já existia. Então, eu vinha de bicicleta, né, lá do João Curcino. Às vezes, a aula, na época do inverno, né, já estava meio escuro. Aí, eu passava aqui no Parque Santos Dumont, que era o Sanatório Esra. E onde tem a portaria número 2 do Parque Santos Dumont, era o velório do Sanatório Esra. Então você vinha com o olho aceso, porque se tivesse uma velhinha tremulando ali, que tinha defunto. Aí perna para quem tem, né? Aí pronto, né? Aqui no Entrevistas também conhecemos o criador do INPE, ex-aluno do ITA, Fernando de Mendonças, atualmente é conhecido como o Senhor do Castelo. No ITA, a minha turma terminou, foi o primeiro, depois eu tinha 14 anos de idade, já existia o ITA, tá? E eu tirei o primeiro lugar da turma, é summa cum laude, é quem terminar o curso, a média de 5 anos, superior a 95, tá bom? Eu consegui, foi o primeiro summa cum laude que o ITA deu. O segredo então, Fernando, para quem está assistindo a gente, qual é? É estudar mais, se adequar ao sono, é fazer a mais do que é pedido? Qual que é o segredo para os jovens que estão nos assistindo? O segredo é o seguinte, é que você... Eu sonho muito, tá? Desses sonhos tem os grandes e os pequenos. Os pequenos eu jogo fora. Os grandes eu analiso qual que é realizável, que transforma em ação, tá? Então, para isso, depois de escolhido, você estabelece um foco e uma persistência. Você não pode abandonar depois da sua decisão. Você não pode mudar de decisão, tá? Porque senão não dá resultado. E com isso, então, escolhi fazer o diabo para valer. Todas as pessoas sonham. Tem uns que sonham mais, tem outros que sonham menos, mas um sonha pouco. O que você tem de diferente? Por que o seu sonho se realiza? É porque eu estudo qual deles são realizáveis e transformar o sonho em ação. Eu planejei fazer o INPE 3-4 anos antes de fazê-lo. Tá? Então, estudei para fazer o INPE. Tá? Então, quando eu voltei de lá para cá, eu fui para o brigadeiro, chefe do CTA, e falou, eu quero fazer um instituto aqui. Ele falou, aqui não. Ele era cearense, virou meu amigo, e aqui não deixo. Porque eu sofro muito como brigadeiro, diretor disso aqui, todo ano eles cortam minhas verbas. Eu não quero que você sofra a mesma coisa. Faz no setor privado ou no setor civil. Aí eu arranjei uma posição junto ao Conselho Nacional de Pesquisas, através de um amigo, tá? E comecei a fazer o INPE com o dinheiro deles lá. Mas aí ele me deu uma areazinha de uns 200 metros quadrados de área. Era muito pequeno, né? Aí eu grilei, ao tempo do tempo, terra do CTA. Como era o grilo? Eu plantei uma cerca, separando, e uns pinheiros do lado de fora crescem muito rápido. Quando o pinheiro chegava a 2 metros de altura, eu mudei a cerca do lado de fora dos pinheiros. Aí a cerca passou para lá, mudei, plantei os pinheiros. Assim eu fomentando o pinheiral e invadindo a terra do CTA. Você é muito atrevido, hein, Fernando? Mas peraí, o mais que podia ser, eu estava grilando para o governo. É verdade, verdade. Você sabia que São José preserva árvores centenárias e de espécies raras? A escritora Rita Elisa Seda escolheu a cidade por um desses motivos. Nós estamos aqui perto do Jequitibá, aqui na Estrada Velha Rio-São Paulo, em Eugênio de Mello, com um pôr do sol incrível. Essa vista está realmente incrível, né, Rita? Tá.
E esse Jequitibá tem muita história para você, né? Sim, tem tanta história que eu vim morar em Eugênio de Melo por causa do Jequitibá. E por que ele está com essa armação em volta dele? É porque pegou fogo, né? Várias vezes. Mas tem uma razão histórica para isso. É que quando os tropeiros vinham até aqui o Jequitibá, ele já era grande. Ele tem mais de 500 anos. Então, o que que acontecia? Eles, à hora de acender a trempe, eles pegavam um oratório, abriam um oratório que era fechado com uma fita de couro e faziam as suas orações e do lado eles colocavam um pouco do fogo para aquelas orações. Então ficou um lugar onde as pessoas vinham também, com o tempo, fazer suas orações, acender suas velas, fazer seus pedidos. Antigamente, quando aqui não era fechado, a gente via muito aqui essa manifestação, né, religiosa das pessoas, de colocar aqui uma vela, de rezar. Então fechou por causa disso, porque uma dessas velas depois ficou muito perto, pegou fogo no Jequitibá. Mas a história é linda, né? A saia dele ficou linda, não ficou? Ficou. O Jequitibá tem muita história. E além do Jequitibá, Rita, além dessa árvore linda, tem outras árvores na cidade que você tem um amor também? Ah, várias, várias. Eu fiz uma pesquisa muito grande. O Guapuruvu, né? A história do Guapuruvu é Xisolobe, o Paraíba. É a única árvore que foi catalogada pelo Burle Marx como do Vale do Paraíba. Tem as Três Figueiras de Santana, a Árvore do Corpo Seco, tem as palmeiras lá da João Guilhermino. Nossa, tem muitas árvores. São José é muito rico em árvores. E por falar em árvores, o Parque da Cidade abriga as palmeiras imperiais e muita arquitetura. O urbanista Ademir Pereira participou do nosso programa e contou muita história. E a gente está aqui num marco, entre as palmeiras. Aqui é um cenário super... Quem vem no Parque da Cidade vem tirar foto aqui nas palmeiras, né? De verdade que aqui era um divisor de ar, que é público, aqui é privado? Mais ou menos. Essa parte de dentro ficava para as instalações, vamos chamar, familiares. São os jardins, a residência, os gramados. E essa margem à direita para as instalações tanto da tecelagem, como o DPA, que é o lugar de guardar os cobertores, o depósito de produtos acabados, como também a usina, o próprio galpão, ficam desse lado de cá das palmeiras. Ela separava o que era o trabalho, né, do pessoal. Aqui era uma grande fazenda e funcionava várias coisas, né? Tinha tecelagem, tinha cooperativa, né, de leite, e tinha a própria casa dos moradores. Como que era a funcionalidade desse lugar? Estabelecida por vias, como no caso as palmeiras, que orientam não só as vias, mas também visualmente, até hoje é um marco, né? E os caminhos, né? Os caminhos também eles configuravam uma conjunto de acessos que separavam os acessos privados dos acessos da fábrica e dos acessos das fazendas, porque aqui se reuniam não só a fábrica, a residência, moradia de operários, que também tinham aqui próximo, né, dos diretores e dos próprios industriários. Você sabe que esses dias eu vinha no Parque da Cidade, eu venho bastante aqui, eu gosto muito daqui desse lugar, e fiquei pensando, falei assim, como que pode, né, um lugar tão grande pertencer somente a uma família? E agora esse lugar é público, qualquer pessoa tem acesso ao pôr do sol, ao nascer do sol, você pode vir aqui, é livre, é público, é de graça, é um presente, né? Sim, eis aí a característica da família Gomes, eles foram mecenas de... artistas como Roberto Burle Marx, o próprio Rino Levi, que teve aqui a possibilidade de desenvolver obras de grande envergadura na sua trajetória. E eles pensavam um Brasil, né, um Brasil grande, moderno, e é por isso que das suas instalações privadas, vamos chamar assim, a proporção era tamanha, principalmente dos jardins, e da casa, que se tornou um parque e uma área pública. E aqui, nesse lugar lindo, no meu lugar favorito de São José dos Campos,
eu encerro entrevistas de hoje. Eu espero que você tenha gostado dessa reunião que a gente fez, dessas personalidades, para fazer essa homenagem para São José dos Campos, que comemora 257 anos. Se você gostou e quer conferir todas essas personalidades, a entrevista completa de cada um deles você acompanha no YouTube da TV Câmara, na playlist do Entrevistas. E eu espero você no nosso próximo programa. Tchau, tchau! We'll be right back.